Talvez eu esteja passando por uma das piores fases do meu casamento. Tem três anos que eu estou junto com meu marido, mas há dois anos nós somos casados. Nós temos uma filha de um ano e cinco meses. Quando eu me envolvi com o meu marido na época, eu larguei a minha casa, a minha cidade, os meus estudos, meu trabalho, tudo para a gente poder realizar o sonho do meu marido, né? Digamos que eu priorizei ele porque ele me priorizava como família. E sempre fluiu muito bem. Eu confio no meu marido, eu amo muito meu marido. Mas o que que acontece? Há 10 meses atrás, a gente recebeu na nossa casa um primo dele, que de início veio passar uma temporada na nossa casa para tentar a vida, né, arrumar um emprego, arrumar um trabalho. O que acontece é que esse primo do meu marido é muito folgado. Ele é um cara desorganizado. Então, assim, eu arrumo, ele bagunça. Eu peço, ele não me respeita, ele não me escuta. E sabe qual que é a pior parte? É que quando eu fui questionar para o meu marido, meu marido disse que para eu relaxar, para ficar em paz, que vai dar tudo certo, que é uma temporada. Acontece que essa temporada tá durando 10 meses e até hoje ele está na minha casa. Ele é um cara que no fundo eu não sei se ele é trabalhador. Eu sinto que ele fica chamando meu marido para coisas erradas, tipo assim, chamando meu marido para beber. Apresentando mulheres ao meu marido, porque ele é um cara solteiro, né, gente? Então ele conhece uma mulher, aí ele mostra a mulher pro meu marido. Aí ele vai sair com essa mulher, essa mulher tem uma amiga, aí entende? E fica nisso. Eu, eu não desconfio do meu marido, eu não acredito que meu marido vá fazer algo comigo. O que acontece é que isso tá me sufocando. Por quê? Porque ele não trabalha, ele é muito bagunceiro, ele bebe muito e ele. Sinto que ele tá tirando o meu marido da minha vida, né? De pouco a pouco eu sinto que meu marido está priorizando a pessoa errada. Isso começou a me fazer um mal tão grande psicologicamente, que chegou um momento em que eu disse o quê? Eu vou pegar as minhas coisas e eu vou passar uma temporada na casa da minha mãe. Por quê? Porque eu não vou aceitar mais viver dentro dessa situação, né? Digamos, eu priorizei o meu marido quando foi para priorizar e agora que é a hora do meu marido me priorizar, não está acontecendo, não está fluindo. E eu fui para casa da minha mãe. Tem um mês que eu tô aqui na casa da minha mãe hoje, né? Meu marido ele me liga, ele pede para eu voltar, ele fala que me escolheu que eu sou a vida dele. Eu não acredito que o meu marido tá fazendo nada de errado. O que acontece é que eu não consigo ficar no mesmo ambiente com ele. Por quê? Porque teve uma vez que eu tenho uma filha de um ano e cinco meses, né? Que eu falei para vocês. Eu não gosto das brincadeiras que o primo dele faz com a minha filha. Sabe? Fica querendo pegar ela no colo, colocando ela no colo dele. Já várias vezes eu chamei, tirei, briguei e eu tenho muito medo de deixar minha filha sozinha ao lado dele, para vocês terem uma ideia. Pra vocês terem ideia de verdade do que eu tô falando? Várias vezes quando o primo dele está em casa e meu marido não está, eu pego a minha filha e me tranco dentro do quarto. Fico fechada com ela, sabe? Fico na minha, fico quietinha e eu não sei. Como ensinar a minha filha a se proteger, porque ela ainda é um bebê, ela está começando a falar agora. Como explicar para ela o que está acontecendo? E eu não consigo, digamos, defender a minha filha o tempo inteiro. Agora, como que eu fico com um homem dentro da minha casa que eu não me sinto segura, que eu não sinto que a minha filha está em segurança, que está me desestabilizando completamente emocionalmente, psicologicamente e por cima o meu marido não está enxergando tudo isso, né? Eu até tentei encontrar, entrar em contato com algumas amigas pedir ajuda, pedir conselho, mas sinceramente, os conselhos que eu recebo são conselhos assim: "ai, deixa o seu marido", "ai, de não, não é sobre isso, sabe? Eu vim para casa da minha mãe até uma tentativa de olhar para o lado de fora e olhando". Por fora de toda essa história, eu continuo acreditando que o melhor caminho é esse cara sair da minha casa. Como meu marido tem me ligado e pedido para eu voltar, eu decidi que eu ia exigir. Eu só volto se ele sair. Eu não aceito ele na minha casa. Eu não aceito ele de jeito nenhum. E eu tô vivendo uma fase bem assim. Traumatizante, exatamente porque eu não sei o que fazer. E hoje eu venho aqui contar essa história para vocês, mas como um pedido de ajuda, um pedido de conselho. Afinal de contas, o que você faria se você estivesse no meu lugar? Como você se posicionaria? Como você exigiria? E como você comunicaria para o seu marido essa insegurança, principalmente quanto à filha? Porque se eu falo para meu marido sobre essa malícia de duas uma, ou ele pode me chamar de louca e falar para mim que não, que eu tô vendo coisa onde não existe, que eu tô implicando com ele, que eu tô vendo maldade, né? Ou ele pode querer bater no primo dele, ele pode querer é, brigar, né? tem uma reação diferente porque ele é muito apaixonado da nossa filha e para defender ela eu sei que ele é capaz de tudo e eu me sinto digamos num beco sem saída eu não sei como me comunicar eu não sei como me expressar eu não sei como explicar para meu marido toda a situação então eu saí de casa exatamente para tentar olhar né por fora e exigir com que eu só voltasse para casa se o primo dele saísse de dentro da nossa residência mas afinal de contas o que você faria no meu lugar oi Maquiets tudo bem com vocês bom é, o conselho que eu para essa mulher foi um conselho que eu recebi do primo do pai do meu filho quando eu e o pai do meu filho ainda morávamos juntos né que eu tinha acabado de ter o meu filho e ele foi passar uma temporada na nossa casa olha que doideira né isso também aconteceu comigo a diferença é que o primo do meu do pai do meu filho né do meu ex ele é um cara ele era um cara muito inteligente muito sábio ele era um cara muito trabalhador caminhoneiro então ele vinha para nossa cidade e ele pedia para dormir na nossa casa mas por, porque tinha um quarto de visita e muitas vezes eu ficava sozinha com ele e o meu bebê e a gente conversava muito porque naquele naquela fase eu e o pai do meu filho não tínhamos tanta maturidade assim né para lidar um com o outro a gente tretava a gente brigava mas eu errei tentando acertar já o pai do meu filho ele errava porque ele não tinha maturidade não tinha direcionamento do que ele realmente queria para a vida dele e o primo do, do caso do meu ex me deu um conselho que ficou na minha mente e é o conselho que eu daria para essa mulher. Quando um homem ele constrói uma família, ele tem uma mulher e tem um filho, a mulher e o filho se tornam a parede da relação. Se a mulher e o filho foi embora, a casa desmorona. E ele falava isso para mim, Paula, você é a parede desse relacionamento. Se um dia você falasse não quero mais e você pegar o seu filho e ir embora daqui, essa casa ela cai. Então, o meu primo, que no caso, né, o pai do meu filho, ele não enxerga isso e ele conversava muito para ele valorizar, para ele cuidar, né, para ele ter atenção comigo, porque? Porque eu era, né, digamos, o suporte de tudo aquilo. A partir do momento que você sai, você dá abertura para outras coisas, né? Eu não acho errado ela ter saído da, da, de casa para ela tentar enxergar a história por um outro ângulo e tentar se posicionar de uma forma inteligente, mas eu me posicionaria e eu exigiria com que ele saísse. Por quê? Porque eu te priorizo para você me priorizar. Eu deixei a minha vida para cuidar de você. Agora eu preciso que você deixe o seu primo para você cuidar de mim e da nossa filha. Então, assim, com respeito, com educação, sem julgamentos, né? De uma forma delicada, explicar que não se sente confortável, não sente confortável ele na presença da criança, sente que ele não ajuda. Em vez de falar, ah, ele é folgado, ele é preguiçoso, poxa, ele não ajuda nos serviços de casa, né? Ele é não se presta a fazer o mínimo aqui dentro, né? Eu não me sinto confortável quando ele te convida para fazer algumas coisas, eu sinto que é a minha prioridade dentro da casa, minha voz dentro da casa, ela tá sendo silenciada, isso não me deixa feliz, isso faz com que eu me sinta insegura, eu me sinta sozinha, e eu não quero isso. Eu quero a nossa vida, a nossa família. Ele veio passar uma temporada, tá na hora dele partir. Você precisa de pedir que ele vá embora. Eu te dou até a data, eu dou para você não, né? Eu dou para ele até a data tal. Se ele não sair até a data tal, aí você vai estar tá arrumando problema comigo, né? Então eu me posicionaria assim: você quer brigar comigo? Você quer treta comigo? Você quer desentendimento comigo? Não, né? Então vamos cuidar do que está estragando o nosso relacionamento? Vamos direcionar essa pessoa para outro lugar, já que aqui dentro ele está me incomodando, eu não me sinto confortável com a presença dele, porque a casa não é do marido, né? A casa é dos dois, eles são casados. Então, esse talvez seria o meu posicionamento, né? De, e também falaria o que. Que eu falei: olha, se eu for embora, se eu terminar, né? Se eu pegar minha filha e decidir que não quero mais esse relacionamento, você vai ser casado com seu primo? Não, não é verdade? Então é melhor cuidar da gente agora do que tentar me perder para depois me valorizar. E, enfim, eu espero que dê tudo certo no relacionamento. Eu espero de verdade que ela consiga é, direcionar esse primo para outro lugar com sabedoria, com cautela, né? E que tenha voz. Tenha exigência, mas não julgando, não mandando, não é com autoritarismo. Apenas tentando encontrar uma solução ou pedindo para o marido que encontre uma solução para ela, né? Olha, meu amor, você tenta resolver esse problema, por favor, você resolve isso para nós. Então, eu espero realmente que dê certo, que você consiga voltar para casa, que você consiga ser feliz e que você consiga tirar esse primo folgado de dentro da sua casa. E vocês, já receberam uma visita que ficaram muito tempo e desestabilizou seu relacionamento? Né, que te tirou da sua zona de conforto e fez com que você se sentisse muito incomodada a ponto de tirar o seu casamento do eixo. Me manda sua história para eu contar aqui no canal. Curta, comenta, compartilha, se inscreva. Um beijo e até o próximo vídeo.